dia 7 de abril, dia do jornalista, e o meu convidado não podia ser que um grande jornalista com uma carreira brilhante no Paraná. Estou falando de Edilson Pereira, jornalista e escritor, que acaba de lançar o livro Perfume de Lorena Maldi. Mas antes da gente falar desse livro, eu gostaria que você falasse um pouco da sua carreira jornalística. Tantos anos também aqui na cidade de Maringá, mais de 30 anos, se eu não me engano. É isso mesmo, Edilson. Muito obrigado pela sua participação. Obrigado vocês pelo convite, é um prazer participar de vocês aí. Eu comecei como jornalista, né, já que você pediu para iniciar desse jeito. Na realidade, eu entrei na redação pela primeira vez em 1970. Eu estudava no Gastão Digital e era presidente do Grêmio Estudantil e queria ganhar uns trocos e eu fui trabalhar no jornal. Mas o jornal, nessa época, ele pertenceu ao Ardinal Rivas e ele estava bem assim, desanimado, né? Eu trabalhei 3 meses, não ganhei nada, e eu falei, não, esse negócio de jornalista não dá. Fui eleito para a Secretaria-Geral da União para Estudantes em metade de 71, e quando eu voltei, eu falei, eu tenho que trabalhar. Comecei a trabalhar isso, trabalhei no Bradesco, essa coisa toda. E depois que eu entrei no Bradesco, eu percebi que era incompatível com o curso de Direito, porque naquela época tinha que entrar muito cedo e tinha que procurar a diferença, que ia, né, as diferenças, porque tinha encaixe embaixo e tinha correntista em cima. Era um negócio que não... Hoje é uma maravilha, que é um negócio de computação, né? Então, o que que acontecia? É que muitas vezes eu tinha que ficar de noite lá e tinha que ir para a faculdade, né? A UEM, né? Então, eu tive que fazer uma opção. A minha opção falou, não, eu vou, pelo menos, um curso superior de Direito, na época, pelo menos, até hoje, curso de Direito, é um curso bem, né, que dá uma boa base até para você entrar profissionalmente em vários. Então, eu optei em concluir meu curso e larguei um emprego que na época era muito bom. Mas eu não podia ficar parado porque tinha que pagar. Na época era, a UEM era paga, tinha que pagar. E foi assim que eu acabei entrando para o Diário. Na época, o editor-chefe era o Valdomiro Badini Neto. Ele foi muito bacana comigo. E quem me levou foi um amigo meu da minha sala de Direito, que ele era chefe de reportagem na época, e me parece que ele é procurador até aposentado. É Otávio Tonin, né? Ele foi, Dilson, vamos trabalhar comigo. Eu fui, entrei, e aí o jornal ainda pertenceu ao Joaquim. Então, resumindo, a partir daí, né, até hoje, né, a minha vida e a minha profissão, ela se amarrou no jornalismo. Eu trabalhei no Diário, no ano seguinte, em 1976, eu e outro colega aí da cidade, né, o Anésio Colés, o José Carlos Stuit, um grande professor, os três eram acadêmicos de Direito. Nós fizemos o Brado Estudantil, o Brado Universitário, né, que a gente editou, deu um monte de problema, entre 4 edições, mas é um jornal impresso. Né? No ano seguinte, eu e mais alguns amigos jornalistas, a gente fundou um jornal alternativo chamado Etc. Né? Esse alternativo ele foi então, de metade de 77 até maio de 1978. Foi quando eu peguei então, um amigo aí da cidade de Procura. Você devia ir para São Paulo, porque Maringá não tem um campo tão assim, muito amplo para, né, para jornalista, como você quer. Então, ele tinha um parente, um primo, na Folha de São Paulo. Ele me levou, eu fiz um teste lá, tinha 12 pessoas, né, era para ficar 4, né, os 4 iam ser contratados. Eu fiquei animado porque eu tinha entre os 4, né, mas aí, esses pacotes econômicos, então o pessoal fazia contenção de despesa, não ia contratar mais. O outro amigo meu, que era colega meu do Gastão, essa coisa, porque ele era um jornalista muito famoso na época, de Maringá, o Laércio Silva, né? E ele era repórter especial em energia. E ele, então, ele falou, olha, o Mário Sérgio Conte, que agora virou, depois ele virou editor da Veja, editor de tudo aí, né? Ele está saindo para reportagem e abriu uma vaga lá na Agência Folha. Eu fui contratado pela Agência Folha, fiquei 2 anos, né? Comecei a fazer o curso de jornalismo,
Aí eu me casei, voltei para Maringá de novo. O jornalismo em Maringá sempre foi amarrado comigo minha vida inteira. Foi aí então que eu trabalhei na Folha de Maringá, depois eu fui para a Folha de Londrina em Paranavaí, em Londrina, voltei para Maringá, fui para Londrina, e eu fiquei em Maringá até 1991. Aí eu fui, me chamaram para editar a primeira página em Londrina, né? Eu fiquei até 1997. E o jornal nessa época já pertencia ao Zé Eduardo, né? Como o banco dele, que dava um aporte financeiro muito, né? Substancial para a Folha de Londrina, e o banco dele sofreu intervenção e virou HSBC, ele teve que enxugar a folha de pagamento. Ele começou a mandar a gente embora, mandou um monte de gente embora. Esse foi um processo que durou 3 anos, né? Então eu estava numa das primeiras levas, até o pessoal falou: ah, se você conversar, você fica. Eu falei: não tem como eu ficar, porque o dinheiro acabou, né? E foi aí, menino, que eu queria ir para São Paulo, né? Porque eu tinha uma história muito boa com São Paulo, gostava muito de São Paulo, tinha amigos em São Paulo, mas não tinha. Até eu procurei, está escrito Breaking News, tudo bem? Tudo Tudo bem? bem, estou Ah, ouvindo. então tá bom. Está ótimo. Olha, Então tá bom. Então tá bom. Então, o que que acontece? Aí, quando eu fui procurar o Mário também estava saindo da Veja, ele era diretor de redação. Eu falei: meu Deus, aí minha mulher, né, a Nelly de Ventura, falou: não tenta Curitiba. Eu vim para Curitiba aqui e encontrei o Múcio José Assis, né, que foi é um grande jornalista paranaense. Pegar a história do jornalismo do Paraná, o Múcio está entre os quatro, cinco mais assim, relevantes, né? Ele foi secretário de redação do Samuel Weiner na última hora, né? Era um grande profissional, né? Então, eu só queria que você viesse trabalhar comigo. E foi assim que eu vim, em 1997, né, para Curitiba. Eu fiquei até o final, né, do jornal Estado do Paraná. Eu fui no Estado do Paraná, pauteiro, chefe de reportagem, fui editor de cidade, editor de internacional, e o maior tempo meu foi como editor de política, né? E eu fiquei até o jornal fechar em fevereiro de 2011, né? Eu até mandei para você uma caricatura, que ali foi o último texto que eu fiz para o jornal, que é uma despedida, sabe? E aí, como eu ia me aposentar em 2012, o jornal não podia me mandar embora, né? Porque eu estava com a, como é que o pessoal fala? Imunidade, né? Então, o último ano não pode mandar embora. Aí eu fui para a tribuna. A tribuna estava com todos os editores já completos. Eu falei: então, você vai ser repórter especial, que tal? Até você se aposentar. Só que aí houve uma empatia muito grande, né? Uma sinergia muito grande assim, entre eu e os leitores. Eu comecei a fazer coluna de crônica, o pessoal gostava. Eu comecei a fazer Lendas Vivas, que era entrevista com jogadores de futebol, o pessoal gostava. Eu comecei a fazer uma série chamada Crimes de Paixão, o pessoal adorou isso aí. Então, quando eu me aposentei, que foi na metade de 2012, o pessoal falou: não, você vai continuar com a gente, né? E eu fiquei até 2015. Então, essa é a minha história no jornalismo. No meio disso aí, eu ganhei 2 prêmios Paraná Jornalismo, né? Um com menção honrosa em 2004 e outro segundo lugar em 2005, né? E também dentro do jornalismo. E o jornalismo me proporcionou, né, essa literatura que eu faço hoje, porque essa literatura nasceu, não foi uma. Vou fazer uma literatura. Eu, na realidade, eu queria ser escritor, fazer uma literatura elevada. Mas aí eu comecei a escrever, o pessoal começou a gostar. Então, por que você não publica? Eu publiquei um livro, publiquei outro, e falei: então agora, né? Então, a minha literatura, ela acabou tendo esse lado que a gente deixa até meio pop, meio pulp fiction, né? Voltado para a questão da realidade, né? A questão tirando da realidade a sua principal fonte, né? Então, É daí isso aí. foi Tirando a essência, né, da assim, realidade da história. eu acho até o seguinte, sabe, Janine? Por isso que nos jornais saem muitos escritores, grandes escritores, né? Porque a redação, ela é um laboratório de experiências, é um capitalizador de histórias. Então, você, a partir dali, você pode mudar, né,
baseado em fatos reais, você pode mudar uma ficção que ela seja forte, né? Porque você está garimpando na própria realidade. E tem coisas absurdas, né? Que você fala, meu Deus, se eu inventasse isso, o pessoal não ia acreditar, mas é realidade, né? Então, por e isso, é bem isso que você trata, né, Edilson? Sim, que sim, alguns jornalistas, sim. Eu vi nas redes sociais, se chamam de Pereirinha, né? Como José Márcio. Quem me chama é o José Márcio Ganchão, né? Ele é meu irmão, então... Pereirinha, e você lança esse livro agora. Vamos falar um pouquinho dele. Perfume de Lorena Maldini. Conta aí um pouquinho dessa realidade, dessa ficção que tem nessa história desse livro. Olha, o Perfume de Lorena Maldini é o seguinte. Quando eu estava no meu último ano, né? Nos dois últimos meses, né, na tribuna, apareceu uma pauta, né, de uma matéria conjunta com a RBC. Né? O Sandro Dalpico ia fazer para a RBC e eu ia fazer para a tribuna. E foi ideia bacana. Então, eram cinco casos, né, cinco casos rumorosos aqui em Curitiba, né? E não foram resolvidos, e as mães estavam desesperadas, né? Querendo solução, e solução não tinha como. A polícia, caso policial é o seguinte: quanto mais você afasta, desculpa, quanto mais o caso policial é o seguinte: quanto mais você afasta, né, do crime, do momento do crime, você vai perdendo pista, vai perdendo um monte de coisa. Uhum. A solução ela demanda, pelo menos, capturar, né, o maior número de indícios, provas, essa coisa. Né? E nesses casos não aconteceu isso. E alguns desses casos eu tinha feito por uma série em 2012, né? Que também acabou sendo bastante, assim, né, tendo bastante impacto. A Tribuna era um jornal popular, a Tribuna vivia de venda, entendeu? Então ela tinha, um jornal, o pessoal fala sensacionalista, ele não era tão sensacionalista no sentido de ficar inventando coisa, né? Mas ele era um jornal fincado no esporte, que era uma parte forte dele, e na reportagem policial, né? Então as reportagens que eu fiz, né, tinha feito, elas deram uma boa repercussão entre os leitores. E essa que a gente estava refazendo, aconteceu a mesma coisa. De todas elas, aí acho que foi uma ou duas que eu não tinha feito. Né? Uma delas foi no caso de um garoto que foi pego pela polícia, e a polícia sumiu. Né? Outro, né, foi o de uma garota na nossa cidade aqui perto de Curitiba, Colombo, né? E o corpo dela, ela voltava para casa, o corpo dela foi achado alguns dias depois dentro de um posto. Aí a cidade se revoltou, né, queria solução. E a solução que encontraram lá, ela acabou sendo desmontada pelo Ministério Público, né, e provocou até um afastamento da cúpula da polícia local, né? E a coisa ficaria desse jeito aí, e algumas semanas depois eu saí do jornal, né? Eu saí do jornal e aqui em casa, né, um delegado ligou, querendo saber por que eu fiz, por que eu deixei de fazer. Eu falei, isso é falta. Aí ele falou. E eu me lembro depois que surgiram muitas versões, né? O pessoal fala da teoria da conspiração, de repente tem alguma fundo de verdade, não tem. E eu achei que essas teorias da conspiração aí, elas tinham um material muito forte, sabe? Que dava para reunir. Mas eu não tinha muito como entrar, eu escrevi outras coisas. E em 2019, eu falei, olha, vou entrar nessa história. Eu comecei a fazer, né? E eu escrevo de um jeito que é o seguinte. Às vezes eu escrevo e aí... parece que os personagens começam a fugir. Quando acontece isso, eu paro. Mas quando os personagens correm, assim, então eu vou atrás dele, tá? Só vou atrás anotando, deixando correr. Então, fluiu. A coisa fluiu e eu escrevi esse livro aí,
baseado nesse caso. É uma ficção, né? É uma ficção que pega respingos de uma realidade. Tem no meio da história outros casos que a gente você acaba como são histórias fortes, então você vai costurando aquilo ali. Então, o livro é basicamente isso aí. É o caso de uma moça bonita, garota, adolescente, nem 14, 15 anos, né? Ela é a rainha da escola, né? E tem dois alunos que gostam dela, né? Mas um deles é muito rebelde, até pela falta de alternativa na cidade, né? Aí o cara é meio rebelde, ele briga com o professor, ele mata o professor, né? Então, aí acaba dando início, né, a um crime que tem que ser resolvido. Então, vai desencadeando crimes que não são resolvidos e depois, no final, né, não vou adiantar assim, para não, né, sem graça para quem ficou com o livro. Então, aí no final há um desfecho que tudo se converte, é uma convergência de todas essas histórias, né, desses casos paralelos. Certo. E nesse momento que você lança esse livro aí, né? A gente sabe que as pessoas estão pouco interessadas em leitura, até mesmo nós que escrevemos notícias todos os dias, que a pessoa ela olha o título e pronto. Você acha que ainda existe interesse, tem um público que gosta dessa leitura? Olha, o Gênio é o seguinte. O Brasil, o brasileiro não lê muito. Então, tradicionalmente, uma tiragem de 3 mil exemplares no Brasil, e se esgotar, é uma coisa maravilhosa. No Brasil, entendeu? Agora, e isso, nós temos 210 milhões, né, de habitantes. E isso era quando a gente tinha 90 milhões em ação, como dizia aquela música lá da Copa de 70. E era antes também, entendeu? E o mais curioso era que antes dos anos 20, nos anos 30, o pessoal lia mais, até porque não tinha televisão, essas coisas todas, né? E o brasileiro, ele nunca foi muito, ele não tem. E se você pegar o universo de leitores no Brasil, ele é um universo pequeno de leitores, 200 milhões de habitantes, 210 milhões de habitantes. Será que nós temos 25 milhões de leitores? Nesses 25 milhões de leitores, aí você vai encontrar autoajuda, você vai encontrar tudo que é tipo de coisa. Se você for pegar que gosta de uma literatura de qualidade, uma literatura mais bem elaborada, o número vai muito lá embaixo, entendeu? Até para você situar que uma tiragem de 3 mil exemplares, né, e ela é consumida, é uma coisa muito boa, no universo de 210 mil exemplares, então é uma decepção. Nos Estados Unidos se lê muito mais, até pelo fato de que nos Estados Unidos, quando. No começo dos Estados Unidos, quando ele foi colonizado, o pessoal levou prensa, publicava livros, o pessoal tinha que ler, porque tinha que ler a Bíblia, né? Tinha que ler a Bíblia. O Brasil, e isso aí, lá em 1600 e pouco, o Brasil, a primeira prensa nossa veio para a família Real em 1808. Uma só. Uma só, entendeu? Aí começou a aparecer. Os nossos livros, durante o século XIX, eram publicados em Paris, até o começo do século XX. Nós não temos uma tradição de leitura muito grande, mas isso não quer dizer que a literatura vai morrer, entendeu? Ela pode não Claro, ser. nem pode, né? E nem pode, Nem pode. Ela pode não ser valorizada aqui. Eu, às vezes, eu acho que o Brasil tem mais escritores do que leitores. Tem escritores para tudo que é lado. Então. Eu sou um leitor, antes de mais nada. Sempre gostei de ler, desde pequeno, entendeu? E o que eu faço é o seguinte. Esse livro, Pereira, Perfume de Lorena Maldini. Quem quiser encontrar, saber desse livro, o que precisa fazer? Tem que entrar em contato contigo? Como que faz? Ele está em algum lugar?
Não, é o seguinte, a coisa é muito simples. Eu estou no Facebook, né? E é um universo ali meio, né? Que a gente atua, né? E quem quiser pode encomendar na editora Baskerville, né? @gmail.com. É coisa muito simples, né? O livro custa tem 200, 220 páginas, né? Custa R$ 40. As taxas postais inclusas, né? Então, é um livro barato, né? Até porque para mandar um livro desse é quase R$ 8, o livro sai por R$ 32 praticamente, né? Então, é uma coisa, quem tem interesse é muito tranquilo. Agora, evidentemente, então, assim, quem me acessa no Facebook é só entrar no inbox lá e conversar comigo, né? Assim como vocês fizeram, né? Não é uma coisa muito complicada, Sim, né? é porque nós também encontramos você no Facebook. Não é que é de todo Exatamente. mal a rede social, tem muita coisa boa. Não, tem bastante. Até o Branchão que fala assim, o Pereirinha, o Facebook é muito bom para vender. Eu falei, eu não comento com ele, né? É bom para ele, que é um cara popular, muito querido. Eu sou um cara muito mais reservado, muito mais, né, mais isolado, assim. Então, não. Mas mesmo assim, eu não posso reclamar. Tá indo bem legal. Então, Perfume de Mulher, Perfume de Lorena Maldini é só uma das suas obras, né? Porque você fez novelas, escreveu outras coisas também, tem um outro livro, né? Que também é nesse gênero de crimes, paixão. Fala um pouquinho. Olha, o primeiro livro que eu escrevi foi um livro de contos, né? Eu fiz mais para testar como é que era, porque eu ganhei em 2003, 2004, um prêmio num ano e outro prêmio no ano seguinte. A Funarte abriu um concurso de dramaturgia, né? E eu escrevi a peça de teatro porque a minha mulher estudava na época na Faculdade de Artes do Paraná, ela fazia o curso de teatro, e ela falava, escreve uma peça para mim. E aí o pessoal começou a falar lá na faculdade, né? Falou, poxa, mas essa peça está muito legal, isso aqui está muito bacana. E por iniciativa dela, por até, né? Você devia escrever isso aí num concurso. Falei, ele não é por aí, não, não é por aí. Mas para evitar, né, que a gente está publicando, porque você. Eu aconselho, você não faz, tá? Eu mandei. Eu mandei e tirei em terceiro lugar, né? O Domingos Pereira tirou em segundo lugar e eu tirei em terceiro. Isso aí foi em 2003. E era uma época que eu estava com orçamento muito apertado, eu fiquei muito contente, né? E aí o prêmio era 3 mil para o terceiro, que foi o meu, 5 para o segundo, que foi do Pellegrini, e 7 para o primeiro. E tinha, acho que, 65 peças inscritas, né? No ano seguinte, eu participei de novo, e aí o prêmio aumentou para 15, 12, 9 mil, né? Aumentou bastante. Principalmente, hoje é uma graninha que é bem razoável, na época era mais ainda. E aí, eu fiquei em segundo lugar, né? E eu fiquei muito. Eu, como eu precisava daquela grana para o orçamento, eu falei: olha, eu vou usar essa grana aqui para a família, e quando eu tiver um dinheiro de sobra, eu edito um livro, né? Então, tipo assim, o orçamento da literatura que eu estava pegando. E aí, em 2012, né, eu acabei, quando me aposentei e passei a trabalhar, então eu tive dois salários praticamente. Então eu falei: não, agora eu vou começar a editar meus livros. Eu editei um livro de contos, né? O pessoal aqui em Curitiba gostou muito, sabe? Eu fui chamado para fazer. Que legal, Edilson. O nosso tempo está quase se esgotando por aqui. Eu, Louco! Então, o tudo bem, pode nosso falar tempo aí. está quase se esgotando. Passa rapidinho, já passou quase 30 Fala, minutos. Fala o nome aí dos seus livros, os títulos, né, para as pessoas se sintonizar das suas obras. Fala aí, além do Perfume de Lorena Maldini, quais são as outras obras? olha, o primeiro livro é de contos, né? Que é uma profissão tão antiga quanto a tua. Depois eu comecei a editar os folhetins que eu fiz para a tribuna. O Homem do Hotel Cervantes, A Dama do Largo da Ordem, Mate o Meu Marido, por favor. A Loira do Táxi Noturno e
Uma Mulher Muito Perigosa. Esse Uma Mulher Muito Perigosa é uma versão para Curitiba do Falcão Maltês, né, que é um filme livro famoso. Né? Então, esses cinco. Aí eu escrevi O que se passa em Londrina, Minha Morte, Tua Morte Será Minha Vingança, que é também policial. Eu fiz uma trilogia do detetive Bragança, que é Cemitério, Ladrões do Cemitério, O Cadáver de Verdugo Garcia e O Assassinato no Central Park. Central Park é um edifício aqui em Curitiba, não é de Nova York, não. E eu tenho a trilogia que se passa em Maringá, que é uma trilogia da cidade, que é A Garota da Cidade, O Velho e a Cidade, e tem Ninguém Mata Amor. Depois disso aí vem uma série que saiu na Tribuna que o pessoal gostou muito, que era que a gente publicou no passado, A Loirinha do Charlton Hotel. Que legal! Então, nosso É tempo sobre. está acabando. Eu agradeço imensamente a sua participação. Eu Espero que agradeço. poder conversar mais numa outra ocasião, mas deixa a sua mensagem final aí para os leitores que quiserem encontrar suas obras. É o que eu falei para vocês. Se entrar em contato com a editora, pelo e-mail, né? Editora Baskerville, né? Editora Baskerville, @gmail.com, vai ser fácil. Na internet, se você colocar aí Dilson Espaço Pereira, escritor, já me acha facilmente, porque eu também eu tenho uma página na internet chamada edilsonpereira.com.br. Com isso aí está tranquilo. Perfeito. Edilson, foi um prazer e espero que Falou, você tenha meu. sucesso com essa obra e outras que virão, porque pelo jeito o povo gosta mesmo. Ok. Muito obrigado pelo convite. Um abraço para você, para o Zé Carlos, para todo mundo aí. E muito sucesso para você. Para todos nós, namastê. Até uma próxima. Namastê, até a próxima.